Sejam bem-vindos ao meu canal. O assunto de hoje é sobre frutas, uma deliciosa diversidade de cores, sabores e nutrientes. Frutas que começam com a letra L. Lima. A lima, muitas vezes confundida com o limão devido à sua semelhança, é uma fruta cítrica com características distintas e sabores únicos. Nome científico da Lima pertence à família Rutaceae e é conhecida pelo nome científico Citrus aurantifolia, embora existam diferentes variedades de limas. Origem e história as limas são originárias do sudeste da Ásia e da Malásia, mas ao longo dos séculos, elas se espalharam por muitas regiões tropicais e subtropicais do mundo acreditar se que as limas tenham sido cultivadas por mais de mil anos e desempenhado um papel importante na culinária e na medicina tradicional em várias culturas. Características físicas. Formato: as limas são geralmente menores do que os limões e têm uma forma arredondada ovoide. Casca: a casca da lima é fina e verde e muitas vezes tem uma textura rugosa ou enrugada. Polpa, e a polpa da lima é verde e é conhecida por seu sabor distinto e ligeiramente mais doce do que o limão sementes vais limas podem conter algumas sementes mas muitas variedades são praticamente isentas de sementes cor interna e a polpa interna é verde variedades de lima lima persa e também chamada de lima comum tem um sabor cítrico característico Lima cafir das folhas da árvore da lima cafir são frequentemente usadas na culinária asiática devido ao seu sabor único e aromático. Sabor das limas tem um sabor distinto, com um equilíbrio entre acidez e doçura. O sabor é geralmente mais suave do que o do limão, com notas cítricas refrescantes. Valor Nutricional: As limas são uma boa fonte de vitamina C, que é importante para a saúde imunológica e a produção de colágeno. Elas contêm fibras dietéticas que podem ajudar na digestão e manter níveis saudáveis de açúcar no sangue. As limas também fornecem pequenas quantidades de vitaminas do complexo B e minerais como potássio. Benefícios para a saúde: A vitamina C presente nas limas ajuda a fortalecer o sistema imunológico e a combater os radicais livres no organismo. As fibras ajudam na digestão e podem ajudar a regular os níveis de colesterol. Os compostos antioxidantes presentes nas limas podem contribuir para a saúde cardiovascular. Consumo. As limas são frequentemente espremidas para fazer suco de lima, que é usado em coquetéis, molhos, marinadas e sobremesas. A casca de lima é usada para dar sabor e aroma a pratos, doces e bebidas. As limas são usadas em várias culinárias, incluindo a culinária asiática, mexicana e indiana. Curiosidades. A casca da lima é rica em óleos essenciais e é usada na produção de óleos aromáticos, perfumes e produtos de limpeza. A folha da árvore da lima kafir é altamente valorizada na culinária tailandesa e outras culinárias asiáticas devido ao seu sabor distintivo. Em resumo, a lima é uma fruta cítrica que, embora frequentemente confundida com o limão, possui características únicas, incluindo sua casca verde e seu sabor ligeiramente mais doce. Elas desempenham um papel importante na culinária de diversas culturas e são apreciadas por seu sabor e versatilidade na preparação de alimentos e bebidas. Espero que tenham gostado do assunto. Comentem, dê likes e se inscrevam no canal.